Vamos de informação ao vivo. Kelly Borges traz detalhes do local em que aconteceu aquele incidente com o veículo que pegou fogo. Oi, Kelly. Oi, Polito. Começo com a informação mais importante. Nesse veículo estavam quatro pessoas, as quatro pessoas estão bem. Conversei com elas agora há pouco. Elas não querem dar entrevista, mas contaram pra gente o que aconteceu. Mas antes, vamos atualizar a situação. O corpo de bombeiros está aqui ainda no local. Eles estão guardando, inclusive, o material que foi usado para poder controlar essas chamas. Mas eles permanecerão aqui até para verificar se não há risco de um novo ponto de fogo recomeçar. Mas olha a situação que ficou esse carro. Quando a gente recebeu as primeiras imagens, né, Polito, vale reforçar que a gente via uma labareda muito forte, principalmente concentrada onde ficam motorista e passageiro. E aos poucos, obviamente, esse fogo se alastrou e fez com que o carro ficasse exatamente como vocês veem aí na imagem. Eu vou pedir o Vitor para me acompanhar até para trazer alguns detalhes para vocês. Aqui na frente a gente percebe que o motor ali, a parte de cima dele, está completamente derretida. A situação dos pneus, eles estouraram com o calor dessas chamas. Aquele ali de trás chegou, inclusive, a ficar só no aro, né? Estourou, a gente vê todo o fio que contempla esse pneu, que forma o pneu, de tão forte que estava essas chamas aqui. Inclusive, existe muito calor aqui, a gente percebe, né, o cheiro do queimado, é muito evidente. Quando a gente estava se aproximando, já era possível sentir, e ainda está um calor intenso aqui nas proximidades do carro. Além disso, a parte de dentro, a gente percebe que o estofado, ele desapareceu, ficou tudo no ferro, justamente por causa dessa proporção que chamou muita atenção de quem passava aqui na região. Se via, né, uma chama muito alta e também uma fumaça preta. E a fumaça preta eu já aprendi fazendo várias entrevistas com os bombeiros, que é justamente quando há uma concentração de foco para esse fogo se alastrar de material muito combustível. E por isso ela acaba se tornando preta e o que chamou bastante a atenção. O que que a gente tem de informação, que eu conversei agora há pouco com todo mundo, que infelizmente não pode dar entrevista, mas trazendo os detalhes dos bombeiros militar. Eles foram acionados quando eles chegaram aqui, as chamas estavam muito intensas, então eles começaram logo o trabalho de controlar, colocou água aí para ser jorrada aqui, cerca de 700 litros de água foi o suficiente para controlar esse incêndio. Eles demoraram mais ou menos uns 40 minutos para combater as chamas. Inclusive o profissional aí responsável pela ocorrência está ali fotografando para levar as informações e fazer o registro dessa ocorrência. Além disso, polícia rodoviária, a área militar também está aqui, ó, nesse momento, controlando o trânsito, porque, obviamente, eles precisaram interromper as pistas. São três faixas, nós estamos na Via Expressa Sul, e então tudo ficou bloqueado para a segurança e também para realizar esse trabalho, combater essas chamas o quanto antes. Aos poucos, o trânsito foi liberado, mas a gente ainda vê a viatura ali impedindo, justamente porque o veículo ainda está aqui, ele não foi retirado, ainda estão acionando o caminhão guincho para poder fazer a remoção dele. Então, as pistas lá mais para frente, onde a gente percebe que está uma grande fila se formando, a gente não tem exatamente a proporção de quilômetros, mas a gente vê que ela está longe. Lá ainda tem, né? Ele vai afinilando esse trânsito, porque lá para frente tem as três pistas funcionando. De repente ela afunila para dois e aqui quando ela chega próxima onde o carro está, é só uma fila e, portanto, os motoristas precisam ter atenção redobrada para poder passar por aqui. Quando a gente chegou, inclusive, já tinha, né, aquele tumulto, um querendo avançar na frente do outro e causando um pouco aí de agito nesse trânsito, os motoristas um pouco impacientes e não vai adiantar porque realmente vai demorar um pouquinho para retirar esse veículo daqui. O que que a Polícia Rodoviária Militar me passou foi o seguinte: que eles foram acionados por volta das 10h40 da manhã, então a gente está com quase 2 horas de ocorrência aí sendo finalizada, né? Todos os preparativos para que isso pudesse chegar nesse ponto que nós estamos para vocês, mostrando para vocês que são as chamas controladas. E aí eles estão aqui agora acompanhando esse trânsito e também dando assistência para as pessoas que estavam nesse veículo. O que que eles me disseram? As pessoas que estavam nesse veículo. Eles estavam indo para Balneário Camboriú, eles moram aqui na capital, mas eles estavam exatamente numa casa que eles têm, que eles normalmente alugam aqui no sul da ilha, e quando os turistas vão embora, aí é o momento que eles vêm para aproveitar. Eles estavam aqui há exatamente 2 dias nesse imóvel e hoje eles decidiram, pelo dia bonito, passear em Balneário Camboriú. E aí o motorista, na verdade,
o companheiro da motorista, porque era uma mulher que estava dirigindo o carro, ele me contou que eles começaram a sentir uma faísca e percebeu uma faísca e um cheiro estranho que vinha do ar-condicionado. E foi só o tempo deles saírem de dentro do veículo. Eles queriam ter chegado até o Bolsão, que fica aqui nas proximidades, mas não deu tempo. Então eles saltaram do veículo e foi quando o fogo veio de uma vez e queimou todo o veículo. O que ele me falou também, que talvez o que ajudou a esse incêndio se alastrar de forma muito rápida, é que eles iam acampar. E então ele queria testar aquela, como se fosse um isqueiro de escoteiro, que eles usam bastante, e ele tinha testado ele dentro do carro antes. Então, provavelmente, quando veio essa pane elétrica, que provavelmente, ao que tudo indica, foi o que provocou esse incêndio, e juntou com aquela combustão ali do teste que ele estava fazendo no isqueiro, esse incêndio aconteceu e de forma muito rápida. Volto a dizer, felizmente os quatro estão ali, estão sentados inclusive esperando porque um táxi vai vir buscá-los, até eles estão acompanhados ali de cadeira de praia e tudo mais. E, nesse momento eles estão bem, né? Estão tranquilos apesar do susto, não quiseram gravar a entrevista por causa da situação mesmo, mas nos deram as informações do que aconteceu. E agora a gente acompanha aí, né, esse trânsito tumultuado, alertando o motorista mais uma vez que passa aqui pela SC-401, que ele vai precisar de cautela mesmo, de um pouco de paciência, até que tudo se resolva por aqui e o trânsito volte a fluir nas três faixas normalmente. Polito, volto com você aí no estúdio. Se tiver alguma pergunta, estou aqui à disposição. Obrigado, Kelly. Foram 50 minutos de ocorrência, os bombeiros chegaram rapidamente e nós conseguimos mostrar isso, né? Ao vivo. Pena que realmente demora um pouquinho para a remoção da caminhonete de lá. Até que isso aconteça, o trânsito segue bastante congestionado. Nossa, que loucura, né? Já pensou? Você está dirigindo um carro, começa a perceber que está pegando fogo, que está vindo uma fumaça. E quando você se dá conta, você não tem mais controle nenhum sobre aquilo, né? O fogo já tomou conta de parte do carro e você vê o seu veículo sendo destruído. É realmente uma situação desesperadora. Mas o mais importante é que as pessoas estão bem agora, confirmado pela Kelly, quatro ocupantes estavam nesse veículo. Estão salvos, né?